E em 11 de outubro de 1976, estreou ela na Globo, a nossa querida e superstar Lucélia Santos, como a protagonista de Escrava Isaura. Curiosidade, essa que foi a melhor adaptação já produzida dessa história, quase não aconteceu e quase Lucélia Santos não fez a tão marcante Escrava Branca. Vários fatores contribuíam para isso e para que o destino da personagem não caísse nas mãos de Lucélia. O primeiro deles, como foi dito no Memória da TV, na UOL, no jornal O Globo, de 15 de agosto de 1976, anunciou que a Globo havia batido o martelo e que a protagonista da trama havia sido definida. Tratava-se de Débora Duarte, que havia acabado de gravar a participação no especial da primeira versão de Anjo Mal. Confirmado seu nome na tarde de sexta-feira, o autor Gilberto Braga e o diretor Erval Rossano reuniram-se nesta mesma tarde para decidirem o resto do elenco, destacou a publicação. Aos 26 anos, Débora Duarte estava morando em São Paulo e grávida. A atriz não conseguiu atender à escalação da emissora. Em 21 de junho de 1977, nasceria Paloma Duarte. A atriz, inclusive, conta o fato no livro Débora Duarte, Filha da Televisão, e Laura Melim. Não conseguindo Débora Duarte para o papel, Gilberto Braga desejou Luíse Cardoso para viver a personagem, atriz que viveria uma outra personagem de Bernardo Guimarães em Um Seminarista no cinema no ano seguinte. A sugestão seria talvez por achar que ela se pareceria com a Isaura vivida por Fada Santoro no cinema de 1949. Mas como o elenco estava sob a responsabilidade de Erval Rossano e por não chegarem a um acordo, essa ideia não vingou. E foi então que ela entrou em cena. Lucélia Santos, aquela que viria emprestar não só o corpo, mas também a alma para o personagem. Gilberto Braga teve a ideia de adaptar em telenovela o romance A Escravizaura, partindo de sugestões da professora de literatura do Colégio Pedro II, Eneida do Rego Monteiro. A novela começou a ser gravada sem a atriz que faria o papel principal. Lucélia foi indicada por um amigo do diretor, Erval Rossano. Esse disse que havia uma moça muito boa fazendo uma peça e que Erval deveria vê-la. Após assistir o desempenho da atriz ao lado de Milton Moraes na peça Transe no 18, o diretor a convidou para o papel da protagonista. Esse fato já chegou a ser relatado pela própria atriz inúmeras vezes. Claro, a sua maneira é engraçada, como nesse vídeo, quando participou do extinto programa Estrelas com a Angélica. Só que quando eu cheguei, puxou, tinha aquele formato. Ah, você é tão pequenininha! E aí deu tudo certo. Aí disseram: ah, não, nós queremos que você faça a escravizaura. Recapitulando, o diretor, quando viu Lucélia Santos, pensou: ela é baixinha, mas muito boa atriz. E como é um trabalho de época, se ela usar saltos número 12 ou 15 por baixo da saia, ninguém vai perceber que é tão baixinha e ela ficará na altura adequada para a personagem. E assim foi feito. Problemas com a censura federal. Para quem não sabe, a censura federal era tão ardilosa que tinha o poder de tirar do ar qualquer programação ou novela que fosse contra as regras do regime daquele período. Como prova disso, temos o caso da novela Roque Santeiro, a primeira versão, que foi proibida de ir ao ar no dia da estreia. Para a censora, o tema da escravidão era muito bom para fazer ilações com a política. E era exatamente isso que Gilberto Braga estava fazendo ali. Para que a novela seguisse no ar, Gilberto Braga não poderia mais mencionar a palavra escravo. No texto, a trocaria a palavra peça. E assim foi feito. Lucélia Santos também se recorda da ação da censura em uma cena em que Isaura se revolta e quebra seu quarto inteiro. Segundo a atriz, a cena foi gravada, mas não chegou a ser exibida, porque consideravam incompatível com a imagem de mulher submissa da personagem. Existe Deus nesse mundo? Uma mulher que só fez bem? Uma mulher maravilhosa e o homem que eu amei? A única pessoa que eu amei em toda a minha vida? A transformação de menina. Nos jornais da época só se falava na intérprete de Isaura. Curiosidade sobre a atriz e a personagem. Era a primeira vez que a personagem usava o crucifixo de madeira como a Isaura do livro. Outros sinais característicos da personagem também foram levados em consideração. Um sinal acima do seio esquerdo, sinal esse que poderia identificar a personagem, e um sinalzinho na face esquerda, que por coincidência a atriz já tinha de verdade. A Isaura no livro é uma menina de 17 anos, de estatura regular,
Lucélia Santos tinha 2 anos a mais. Embora baixinha na vida real, na TV, Isaura ficava na estatura adequada quando de Santos. Em uma coluna do repórter e colaborador Arthur da Távola, para a entrevista Amiga de 1976, ele mostra conhecer Isaura do livro de perto. Imprimia suas exigências em relação à escolha da atriz que faria o papel. Julgando visivelmente a escrava Isaura, até agora me parece o ponto alto em matéria de novela de época na TV. Seria a jovem Lucélia Santos, estreante em TV, a pessoa ideal para a escrava Isaura? Eis uma pergunta que só o tempo vai responder. No romance, Isaura é a perfeição. Para interpretá-la em nossa TV, sou alguém que juntasse a beleza de Dina Sfat, a sensualidade de Ioná Magalhães e Lady Francisco juntas, o clima humano e a angelitude exterior e interior de Isadora Ribeiro, a doçura natural de Regina Duarte e a pureza de Elizabeth Savala, com a voz de Elizabeth Cardoso e uma técnica pianista de Guiomar Novaes. Sou alguém que somasse todas essas artistas numa só, conseguiria ser a Isaura de Bernardo Guimarães. Tais a unção, a perfeição, o clima da exaltação e o deslumbramento da heroína no romance. Embora pareça um exagero, ele não estava fugindo do contexto. Quem teve a oportunidade de ler o romance percebe que o autor exalta a personagem a todo momento, a tornando quase uma santa escravizada. O jornalista também citou a forma de atuação da atriz. Não sei se ele se convenceu que Lucélia já era tudo isso e um pouco mais do que precisava para ser a Isaura. A prova viva está aí. Anos depois, Isaura continua em Lucélia. Foram feitas muitas pesquisas sobre cabelos e penteados da época para compor o visual da personagem na TV. Por fim, a direção escolheu um penteado simples e muito característico. Era esse que aparece no filme Slaves, de 1969. A ideia de manter os cachos compridos não vingou. Então, a Isaura acabou ficando com os cachos na altura do pescoço, o que, segundo os caracterizadores, dava a Isaura, visivelmente, uns centímetros a mais de altura. Exibição internacional. Escrava Isaura se tornou uma das novelas mais populares do mundo, sendo exibida em mais de 100 países. Foi um grande sucesso na América do Sul, Bloco de Leste, Portugal, Itália, Grécia, Turquia, África, Indonésia e República Popular da China. Foi uma das primeiras séries de televisão estrangeiras com permissão para ir ao ar na China e a primeira com uma atriz estrangeira no papel principal. Lucélia Santos recebeu o prêmio Águia de Ouro através de votos de 300 milhões de pessoas, sendo a primeira atriz estrangeira agraciada com honraria no território. Isola. Vestida por 1 bilhão de pessoas durante um ano, porque o capítulo ia rodando de província para província. Foi uma novela que realmente marcou muito. Depois, Lucélia, que passou 16 dias visitando a China, mostrou o que sabe de chinês. E na Polônia, uma emissora realizou concursos para escolher sósias de Lucélia Santos e Rubens de Falco, os protagonistas do folhetim. Das pessoas que eu entrevistei hoje cedo nas ruas de Leningrado, 90% estavam acompanhando a novela. A novela começou a ser exportada em 1979 para a Suíça e Itália. Logo, emissoras de outros países da Europa exibiram a produção, que posteriormente obteria sucesso em outros continentes. É com Leôncio que ele diz: Isaura, tire as minhas botas. Eu adoro essa cena. O que é? Não está acostumado com esse tipo de trabalho? O senhor sabe que não. Assim como sei que deve cumprir as minhas ordens. Tire minhas botas.
A repercussão internacional de Escrava Isaura chegou a influenciar alguns países de diferentes formas. Em Cuba, ao ser transmitida pela primeira vez no ano de 1984, houve interrupção no racionamento de energia elétrica para que os telespectadores pudessem assistir. A novela foi a primeira brasileira exibida na antiga União Soviética e tamanho foi seu impacto que a palavra fazenda, proferida nos personagens da história, antes inexistente no vocabulário russo, foi adicionada ao dicionário do idioma. No período da Guerra da Bósnia, em 1992 a 95, este país e Sérvia declaravam cessar fogo durante os capítulos da trama. O mesmo ocorreu na Croácia, que batalhava no conflito junto à Bósnia e Herzegovina. E foi também o primeiro programa transmitido dublado em galego, quando o canal de língua galega TVG foi lançado em 1985. Escrava Isaura é uma das únicas novelas em línguas estrangeiras exibida no Reino Unido, sendo transmitida pelo Channel 4 em 1987, como Isaura the Slave Girl. I tell you, Leoncio's not worth nothing. Of course, he might have grown into a new man now, but I remember that boy had the devil in him. Nos Estados Unidos, onde a novela chegou compactada em 15 capítulos, também com o título Isaura the Slave Girl, Lucélia Santos começou a ser notícia devido ao sucesso que já vinha fazendo pelo mundo. Talking about Brazil. Now, how many of you have heard of the Brazilian TV star Lucélia Santos? No hands? All right, well, now, let's look at how many people showed up when she went to Poland. Look at this. It looks like half the country came out to see her. Santos is a megastar in Italy, in France. In Hungary, she was mobbed, and then she was impersonated. And then she was immortalized on canvas by this overwrought fan. And when she went to visit China, a huge crowd followed her to the Great Wall, and so many autograph hounds pushed in so hard she had to be escorted off. And while she's never been to Cuba, Fidel Castro reportedly rescheduled the Communist Party's Central Committee meetings because he didn't want to miss any episodes of her first soap opera called Isaura the Slave Girl. This is the passionate story of a beautiful slave and the man who would do her wrong. Protected by her mistress and befriended by a maid, will Isaura find happiness with a handsome Tobias or be ruined by dark-eyed Leoncio? Produced by TV Globo in Brazil, Isaura is one of a series of TV novels that are getting worldwide distribution normally earned only by American shows. CBS's If Tomorrow Comes went from America to 60 export markets across the world. Isaura the Slave Girl went from Brazil to 53 export markets. That's getting pretty close. Segundo pesquisas realizadas pelo Good Morning America, Escrava Isaura é o programa mais dublado na história da televisão mundial. And what's my little girl doing there? There's times for reading and there's times for working. It's all right. I'm looking for the way the French cook chicken so we can try it out that way tomorrow. Are the recipes all written in French? Some. Tell me then. What's the French word for chicken? Poulet. Goodness, she's too clever for me. Everyone says the French know how to bring out the best in food, Jean Maria. Foi a primeira novela transmitida na Hungria. Ez egy francia szakácskönyv. A holnapi csirkéhez keresek belőle valami jó receptet. A franciául vannak benne a receptek. Igen. No és azok a franciák, hogyan mondják azt, hogy csirke? Poulet. Cifra nyelv lehet az a francia! Inyenszfogások készítéséhez a franciák értenek a legjobban. Segundo uma lenda urbana, os espectadores húngaros arrecadavam dinheiro antes do final feliz da novela para libertar a Isaura. O assunto inspirou o provérbio que diz: em um país onde o povo junta dinheiro para libertar a Isaura, tudo pode acontecer. Um dos maiores comediantes até fez uma paródia da telenovela. Posteriormente, Lucélia Santos visitou o país. Grande momento na história da Hungria que Lucélia Santos deu visita em Budapeste em 1987.
não perderam a oportunidade e mostraram uma paródia para ela. Bárbaro! Após o sucesso da série na Hungria, outros países comunistas também exibiram a novela. Em 1984, tornou-se o primeiro programa mais popular na história da Polônia Televisão. Desde então, foi ao ar pelo menos outras duas vezes no país. Foi transmitida na Albânia, na década de 1980. Isaura é um nome famoso entre os bebês nascidos daquela época, assim como alguns nomes do elenco. Durante algum tempo, as pequenas vans da polícia da Fiat foram chamadas de Isaura, uma referência ao tratamento escravo que esperava a maioria dos que tinham o azar de serem arrastados para dentro de uma. Uma piada corrente é que Tefekomi, o então ministro da instituição pública, foi à emissora nacional para ver a última parte da série antes dos outros. Escravizaura também foi a primeira novela transmitida na ex-República Federal Socialista da Iugoslávia. Foi transmitido com sucesso inesperado na Sérvia, Eslovênia e Croácia em 1988. Embora a série tenha sido extremamente bem sucedida, a mania de novela nos países desse país não continuou até 10 anos depois com Cassandra de 1997. Também foi transmitido na TVR, Indonésia, por volta de 1986. A novela também foi a primeira novela transmitida na Argélia, onde foi ao ar dublado para o árabe, em uma versão nos anos 1980, às 18 horas. E na Apple TV fazia muito sucesso no país naquela época, principalmente entre as mulheres. Em abril de 2012, a Globo Marcas lançou Escrava Isaura em um box de 5 DVDs com capítulos compactados. Levantamento realizado pelo pesquisador Israel Souza e Lima, que vem publicando biografia dos 40 patronos da Academia Brasileira de Letras, registra mais de uma centena de edições de Escrava Isaura, incluindo traduções para 7 idiomas. A primeira edição chinesa... Nino Itzola é o título de um best-seller na China. O livro é A Escrava Isaura. A primeira edição, uma edição popular de 300 mil exemplares, saiu há poucas semanas e já está se esgotando. O livro, escrito há mais de um século por Bernardo Guimarães, virou sucesso depois da exibição da novela Escrava Isaura. A popularização da obra naquele país deveu-se também a seu preço, 0,55 yen, equivalente a cerca de meio dólar, que tornou acessível a um número maior de leitores. Outros países como Itália, México, Estados Unidos, Rússia, Alemanha e França também têm a Escrava Isaura incluído na lista de obras interessantes de literaturas estrangeiras. Bien-aimé que tu la vois, je n'en veux plus rien voir dans cette vie. Rien, rien plus longtemps, je t'assure que j'en ai vu beaucoup trop déjà. Oh mon Dieu, si tu savais ce que j'ai pu voir. Fais attention à ton pollo à la crème plutôt. Regarde si j'ai bien fait comme tu me l'as demandé. Regarde s'il ne manque pas des ingrédients. Escrava Isaura é a novela com mais reapresentação na TV Globo, tendo sua primeira ido ao ar em 29 de agosto de 1977. A quinta reapresentação compactada ocorreu em 10 a 12 de outubro de 1990, no festival de 25 anos, especial comemorativo do aniversário da Globo.